O Senhor é o nosso pastor, nada nos faltará. Deitar-nos faz em verdes prados, guia-nos mansamente às águas tranquilas, refrigera nossas almas. E mesmo que venhamos andar pelo vale das sombras da morte, não temeremos mal algum, porque o seu escudo e o seu cajado nos confortam e protegem. Prepara uma mesa farta diante de nós e o nosso cálice de venturas transborda. Eis que a bondade e a misericórdia nos acompanharão por todos os dias de nossas vidas e habitaremos na casa do Senhor por toda a eternidade. Por tudo isso e por tudo mais, nós te agradecemos, Senhor.